Ações. credibilidade, acorde bem informado no ar. A Hora da Notícia. Bom dia, mais bom dia mesmo. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Bom dia Cis, bom dia região. Começamos mais uma semana, mais uma semana de bênção de oportunidades, mais uma semana com você, ligado aqui nas multiplataformas da Rádio Difusora e do Portal Assis City, com mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Chegamos, estamos ao vivo e na próxima uma hora você vai conhecer o que foi destaque no final de semana em toda a região. E o que será notícia nesta segunda-feira em Assisi, região. Hoje, dia 20 de março, começando mais uma semana, nós estamos iniciando a primeira edição da semana do HN. O Jornal A Hora da Notícia, que está sendo transmitido pelas multiplataformas. A partir de agora, eu estou ao vivo pela Rádio Difusora de Assis, a M1140. Também estou ao vivo a partir de agora, em áudio digital, pelo difusoraassis.com.br. Também estou no vídeo. Você pode assistir o Jornal Hora da Notícia pelo canal do Facebook e YouTube do Assis City Play. Isso mesmo, estamos no Assis City, Facebook, e canal do YouTube. Por isso, começou segunda-feira, mas a nossa parceria não muda. Compartilhe aí o nosso vídeo, manda aí seu comentário, aumente o volume do seu rádio e confira os destaques de hoje. Jovem é preso em flagrante com grande quantidade de drogas no colinas. Homem eletrocutado em Assis segue sem identificação e seus pertences encontrados surpreendem. Cão farejador Bruce auxilia na localização de drogas durante a operação policial. Homem é preso após ameaçar mulher de morte e agredi-la com cabo de vassoura e puxões no cabelo. Motoristas de São Paulo passam a ter 40% de desconto no pagamento de multas se não recorrerem da infração. Homem é autuado em dois mil reais por manter quatro Japutis em cativeiro. Ladrões furtam meia tonelada de peixes de propriedade rural no município de Tarumã. Tudo isso e muito mais você confere agora. Qual o jornal? A Hora da Notícia. Já estamos no ar pelas multiplataformas da Difusora e do portal ACCIT. Apresentação: Jerônimo Paz, reportagens, sempre de, é, de Machado. Ela tá com a gente aqui da Giovana Machado, direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Bom dia, CIS! Bom dia, região! Já começamos assim, já, hein? Sejam todos muito bem-vindos. Vamos falar do tempo! Isso, do tempo! Gente, está mudando hoje, hein? outono vai começar, não começou oficialmente ainda... Mas vai começar e aí muda. Aí vai ficar uh, o dia vai ficar mais curto, sabia? É assim que funciona. Mas antes vamos falar do boletim do tempo para você que está ligado com a gente. Chuvas isoladas a moderadas no norte e noroeste do Estado de São Paulo. Para você que está na tela comigo, Gilberto Vinícius está colocando aí. Eu me enrolei todo na abertura. Porque eu nem falei o nome do Dedinho nervoso que está comigo hoje. É o Gilberto Vinícius. Ó, Gilberto Vinícius colocou. O que, que quer dizer essa foto aí? Chuvas isoladas a moderadas norte e noroeste do estado de São Paulo. Isso mesmo, é, foi atualizado agora às 6 horas da manhã, tá? O IPMET, para você ficar bem informado sobre o tempo. Vou passar para você no estado de São Paulo, céu parcialmente nublado com chuvas isoladas. Esse mapa que você está vendo aí é tempo instável no estado de São Paulo. No período da manhã agora, de segunda-feira, céu parcialmente nublado, a poucas nuvens. Com baixa probabilidade para chuvas. No período da tarde, a nebulosidade aumenta. E as ocorrências de chuvas, que poderão ser de forte intensidade, acompanhadas de descargas elétricas. E ocorrem em qualquer região do estado. Tá aí o mapa, Olha lá, Assis. também na pontinha, perto de Londrina aqui, né? Ourinhos, Assis, Marília, você que está na tela comigo. Você que está no rádio, vou falar também de uma importante. Vai mudar, hein? E muda hoje. Isso mesmo. Ó. Tchau verão, tchau tchau verão, como diria o outro, e começa o outono hoje às 18 horas e 25. Tanta gente fala assim, chegou outono? Não, chega hoje, mas às 18:25, tá? Nessa segunda-feira, 20 de março, precisamente às 6 horas e 25 minutos, 18:25 pelo horário de Brasília, começa o outono. De modo geral, a estação é marcada pela redução gradual. Das temperaturas e pela diminuição do tempo de luz diária. No começo do outono, dias e noites têm a mesma duração, 12 horas cada um, mas à me, medida que a estação avança, os dias vão ficando mais curtos e as noites mais longas, até a chegada do inverno, que mantém essa característica. A estação também. É, costuma ser marcada pela diminuição da umidade do ar, dando início aos meses mais secos do ano. Nossa, eu já acho que está ficando seco para caramba, não está, Gilberto? E agora fica mais seco ainda? Mas para essa primeira semana do outono, que a gente está começando agora, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, a previsão ainda é de chuvas em grande parte do país, com termômetros ultrapassando os 26 graus. Vale destacar também que no outono a ocorrência de neblina passa a ser mais frequente especialmente em regiões de serra e nas locais de relevo mais acentuado. No nosso caso aqui, mais para a região de Marília, tá? O outono 2023 começa hoje às 18 horas e 25 minutos e vai terminar no dia 21 de junho às 11 horas e 58 minutos. Quando então começa o inverno? Mas as estações estão meio trocadas, né? Você tem essa sensação também? Eu tenho essa sensação que está meio trocado. Que era para fazer frio, não faz, quer fazer calor, não faz, mas está bom. É importante é isso que às 18h25 começa o outono. Na segunda-feira, em Assis, vou trazer a previsão aqui para nossa região. A mínima em Assis na né, segunda-feira foi de 19 graus, a máxima deve chegar a 33 graus. Não tem previsão de chuva, tá? Para Assis hoje. Não tem sim. Olha aqui, atualizando agora a, a, o clima, tempo e a meteorologia: 8 milímetros, mas é uma garoinha, né? 8 milímetros é bem pouquinho, mas tem a previsão, principalmente para o período da tarde. Mas a, o destaque é sol, tá? E aumento de nuvens de manhã, com possibilidade de pancadas de chuva à tarde e à noite. Então. 8 milímetros para hoje, ventos de 7 km por hora. O sol nasceu às 6 horas e 25 minutos, deve-se pôr às 18 horas e 32 minutos. Estamos na lua minguante, tá? Lua minguante, para quem gosta de saber da lua. Amanhã, terça-feira, tem chuva, Jerônimo? Tem, 8 milímetros. Quarta-feira, tem chuva? Tem, 10 milímetros. Quinta-feira, então, vai chover. Aí é... não é chuva, 3 milímetros não é chuva, é um espirro, Tim. Né? Não dá nada. Piada foi ruim. Sexta-feira tem chuva, Jerônimo? 4 milímetros. Quer dizer o quê? Semaninha, pouca água. Só que eu falei, vai despejar, né? Mas não, vai, dar, vai, vai, vai ser pouca chuva mesmo, tá bom? Tá mudando, né? Cândido Mota 21 graus neste momento, tempo ensolarado, com máxima de 31. Palme Tal. 20 graus, tempo aberto, ensolarado, com máxima de 31. Maracai também, 21 graus, tempo ensolarado, a mínima foi 20, a máxima será de 31. Paraguaçu Paulista, nossa audiência de Paraguaçu Paulista, 21 graus neste momento, o dia tem previsão de chuva para o período da tarde, com máxima de 30 e mínima de 20 Pedrinhas Paulista já está quente, 22 graus, a máxima será de 31, com possibilidade de garoa principalmente para o fim da tarde. Encerrando o nosso giro regional sempre com a cidade de Tarumã: 21 graus, tempo ensolarado, a mínima foi 20 e a máxima não deve passar dos 31 graus. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assissite, Juntos pela informação. Olha a hora, 7 horas e 14 minutos, sete e quatorze, eu estou ao vivo, estou ao vivo com você, você está conectado comigo, todo mundo ligado, conectado aqui, ah, numa hora da notícia, ó, oh, deixa eu colocar a informação para você, tem um monte de informação, final de semana, só não, a estrada foi meio tranquila, pelo menos a informação que a gente tem, aí. agora o restante, gente, haja droga, hein? Haja ocorrência policial. Eu vou começar o noticiário falando de um jovem que foi preso em flagrante com grande quantidade de drogas no Colinas, em Assis. Foi na noite de sábado, por volta das 20 horas e 50 minutos. Deixa eu só... Eu quero passar um vídeo para o Dedinho Nervoso, porque você fala assim, a ocorrência foi lá no Parque Colinas, mas a galera... Hoje o tudo sem áudio fazendo o favor, tá? É só reforçando. <laughs> É, porque o pessoal da polícia teve trabalho ah, na ocorrência, e eu estou mandando para o dedinho nervoso aqui, acabei de mandar para o dedinho nervoso, que é dessa ocorrência aqui. Na noite de sábado, por volta das 20 horas e 50 minutos, a equipe da Rocan, da Polícia Militar, abordou um jovem de 23 anos no Parque Colinas, no cruzamento das ruas Grissanto Barque e a rua Oswaldo Dourácio Mendes. Enquanto ele estava em sua motocicleta, durante a abordagem foram encontrados com o um jovem porções de crack e cocaína, que levaram os policiais a interrogá-lo sobre possíveis outras substâncias. O suspeito confessou que havia mais droga em sua residência. E aí o que aconteceu? Viaturas se deslocaram. Aí para quem mora na região do Parque Colinas, aconteceu isso aqui. Acho que dá para pôr o áudio, viu Gilberto? Dá para pôr o áudio. Vamos lá? Dá para pôr o áudio desse vídeo que eu te mandei agora aí. Tá na tela já? Vamos lá? Um minuto pra gente. O que acontece? Devido à quantidade de droga, a polícia se concentra lá, né? E aí, ó o que deu. A correria. Ó, você que tá no rádio, você vai ouvir, você que tá na tela vai ver. Ó, o som tá bem baixinho para mim aqui, ó. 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 As imagens. Na hora da notícia não passa nada, hein? Ó. Esse é o chamado apoio. Por quê? Muita droga. Ele confessou ainda que tinha droga em sua residência. Essas viaturas estavam se deslocando para o Parque Colinas. Ela levou os policiais a realizar a busca na casa dele, no local. Na casa foram apreendidos um quilo e meio de crack. Ô, oh, louca. Um quilo e meio de crack, essa pedra aí, esse pé de sabão, 1,72 de cocaína, 1,72 gramas. Além de uma balança de precisão. Ah, isso aqui é a balança de precisão. O pessoal usa para pesar alimento, né? Refeição. Eles usam para pesar droga. Ah, tá. E três aparelhos celulares. A casa caiu mesmo, hein? O jovem que havia saído da prisão há apenas três meses, estava desempregado, alegou que o valor da droga após fracionar e por venda alcançaria o quê? 150 mil reais? É isso? Ele alegou para a polícia que toda essa droga que ele tinha de, aqui no Parcolina, gente, um quilo e meio de crack, mais de um quilo de cocaína, ele ia conseguir fazer o valor de 150 mil reais. Será que está certo isso? Diante dos fatos, ele foi preso em flagrante e pelos policiais militares encaminhado à delegacia civil. Após o procedimento policiais, o jovem foi transferido para a cadeia pública de Lutécia, onde ficará à disposição da justiça. Ah, então por isso que as viaturas... Põe A viatura de novo aí, Gilberto, cantando. Olha, por isso que essas ocorrências foi no Parque Colinas e deu tanto destaque aí, ó. Olha só. Já pensou a expulsão então? Ó! <laughs> oh. Olha aqui, ó. 150 mil reais. Gente, tudo isso no Par Colinas ali? Um ponto de tráfico de drogas rende isso? É tanto dinheiro assim? Me assusta. E será que tá certo a matéria 150 mil reais? Eu sei que negócio dá dinheiro, mas não sabia que dava Não. Agora eu fiquei assustado, tá bom? Ó, não vai vender droga. Escuta o que eu estou falando. Sabe por quê? Se você vender droga, alguém vai te visitar. E eu vou rodar a notícia para dar o corte. Gira. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assistir juntos pela informação. Ó, 719. Não vende droga, não, sabe por quê? Porque senão você vai receber visita desse aqui, ó. Põe na tela. Ó aí, ó. O Bruce tá louco pra te visitar. Você sabe quem que é o Bruce, você que tá em casa? O Bruce é o cão farejador da polícia. Isso, a equipe do PAEP Canil foi acionada para realizar uma operação conjunta com a Polícia Civil no município de Lutécia, na rua Francisco Rodrigues Garcia, com o objetivo de combater o tráfico de drogas. E quem foi? Durante a busca em uma residência, a equipe contou com auxílio. Ó a carinha dele lá, ó. a carinha de quem assim, ó. Hã? Achei <laughs> a droga, né? O cão forejador K9 Bruce. Tá até o nominho dele lá no coletinho. Que lindo ele. Você que está na tela comigo, você está vendo o Bruce. O Bruce está com a cara de felicidade de missão cumprida, não está? O um animal foi fundamental para a localização de drogas, indicando durante a vistoria em um dos cômodos da residência uma calça dentro do guarda-roupa. Hoje foi encontrada a maconha a granel. Está vendo lá as trouxinhas do lado? Além disso, na parte externa da casa, o Bruce, o cão farejador, localizou uma pedra bruta de craque enterrada no solo. Tá, o suspeito foi detido e levado até a delegacia da Polícia de Lutécia. O delegado de polícia realizou a prisão do indivíduo pelo crime ah, de tráfico de drogas. A ação foi considerada um sucesso pela equipe do Baep Canil e Polícia Civil, que destacaram a importância do trabalho dele aí. Aí, ah, o parceirinho, cão farejador K9 Bruce, na localização de drogas, o que contribuiu para a efetividade das operações policiais no combate ao tráfico de drogas. Gente, que legal. Então, ó, se você está pensando em algum momento. Ah, fazer alguma coisa errada ó quem vai te visitar ó olhinho é, é que essa carinha de coitadinho de quem não quer nada o olhinho dele lá Hã? ele vai e vai te entregar ó farejador hein? Ei, meu Deus seu cachorro desse entrando na casa até para quem não deve nada não deve dar medo neve é isso mesmo, tá aí Bruce Valeu Bruce parabéns pareceu que na hora da notícia Jogarinho do Bruce, gostei do Bruce, hein? Eu gosto de cachorro, viu? Tem uma informação chegando também da região que não foi nos passada também pela polícia que ladrões furtaram uma propriedade rural aqui na cidade de Tarumã, tá bom? A, essa propriedade rural voltada para a criação de peixes, ela foi invadida provavelmente, tá? Na noite de sábado. Que já pega madrugada de, é, na noite de sexta-feira que pega madrugada de sábado. E olha só que loucura! A gente pensa que a gente colocou aí tráfico de drogas, mas olha só como que a criminalidade tá maluca, roubando peixe. Isso mesmo, tá? Ah, todos os peixes foram levados do tanque. É uma propriedade rural, dá para acreditar? É uma propriedade rural aqui da cidade vizinha de Itarumã. As pessoas, os, os, os acusados aí chegaram, furtaram, na noite de sexta para madrugada de sábado, todos os peixes, quase todos os peixes a, a, do tanque. O que aconteceu? Quais são esses peixes? Você deve estar perguntando para mim. Eu vou falar para você. Tinha, segundo informações que nós recebemos, mais ou menos meia tonelada, 500 quilos de peixe. Tinha espécie pacu, dourado, piau. Pintado, tilápia e matrinchã. Eu não conheço muito esses peixes, não. Vou repetir para você. Tinha piau, pacu, pintado, tilápia e dourado. A é informação que a gente tem quase meia tonelada de peixe. Segundo informações, a, o psicultor, que, é que é o dono dessa propriedade rural, ele não percebeu nada, mas as pessoas chegaram de sexta para sábado, roubaram todas essas espécies de peixe. Peixe parece que tem um preço no mercado caro, né? E ele está pedindo o apoio das pessoas que têm qualquer tipo de informação. Porque o que acontece? Se essas pessoas pegaram esses peixes, elas vão vender, tentar vender. Então, você que está ouvindo, neste momento, a rádio difusora de Assis, e está me assistindo pelo portal Assis City, se você tiver alguma informação de pessoas vendendo peixes em grande quantidade. Liga o porque se tiver tudo bem, a pessoa estiver vendendo peixe normal, tranquilo. Mas o que aconteceu foi fora da curva neste final de semana, de sexta para sábado, numa propriedade rural aqui na cidade de Itarumã. Não vamos falar o nome para preservar, tá? nem do proprietário e nem da propriedade rural. Mas entraram e fizeram. Eu fico imaginando, ninguém vê nada, ninguém ouviu nada. Roubar peixe, primeiro, e para transportar isso? Não, primeiro, como que tira esse peixe lá? É por rede. Deve ser, né, Gilberto? Ou você fala, vem, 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 vem. Não, não sai o peixe, Gilberto, não é assim. O que acontece? Você deve jogar a rede. E aí arranca tudo isso de espécie de peixe. É muito pé meia tonelada. Cara, meia tonelada você tem que levar com um caminhão. Você não pode levar dentro de um carro. Como você vai levar meia tonelada num. Não é. É um caminhãozinho, no mínimo, aí. 500 quilos. É muita coisa, ninguém percebe nada, ninguém vê nada. Como transporta tudo isso de peixe? Olha, a polícia vai entrar para investigar, a gente vai acompanhar esse caso que, assim, me chama muita atenção na cidade vizinha de Itarumã, levar tudo isso de peixe. Então, se alguém estiver vendendo peixe aí perto de você em grande quantidade, deixa eu falar de novo os peixes que vocês que gostam de peixe entendem, eu não entendo nada de peixe. Ó, tem dourado, pacu tilápia pintado, matrinchã e também tem o piau. Desses aqui, escreve para mim você que está aí comigo no Facebook, no YouTube, qual desses é melhor para comer? Ó, pacu dourado, se eu fosse escolher, qual? Tilápia, pintado, qual que é os mais caros aí? E vamos ajudar. Encontrou peixe, o nome zero. Vamos ver o que, que aconteceu, a gente vai acompanhar a investigação da polícia. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assisti. Juntos pela informação. Ó, oh, 7h26. Teve um homem que foi preso também. Sabe por quê? Foi na noite de sábado. Ele ameaçou a mulher de morte e agrediu. Ela. Desculpa, mas eu achei engraçado. Com um capo de vassoura. Gente do céu. Esse cara tinha que apanhar de cabo de vassoura. E ficava puxando o cabelo. Eu achei assim, é uma, é uma notícia ruim, péssima, né? A gente tem que se solidarizar com a mulher que apanhou. Mas, gente, um homem bater na mulher com um cabo de vassoura e puxar o cabelo. Eu, se sou o guarda que atende a ocorrência, eu pego o cabo de vassoura. Não, não ia fazer isso você está pensando, não. Mas, gente do céu, um homem de 37 anos, ele foi preso em flagrante nesse sábado por ameaçar de morte, xingar. E agredia a companheira. De acordo com o um boletim de ocorrência registrada, a mulher e o pai do suspeito acionaram a polícia militar após ele ter agredido a mulher e quebrado diversos itens em uma casa. No local dos fatos, os policiais encontraram ele alterado na calçada, pronunciando falas desconexas. Além disso, ele dizia que queria ser ajudado e medicado. A equipe acionou uma ambulância no local, mas o homem recusou receber atendimento médico. A mulher, de 35 anos, Disse aos policiais que o companheiro ficou o dia todo fora de casa, chegou alterado e agrediu com socos, puxões no cabelo, chutes e quebrou um cabo de vassoura nela. Cabo de vassoura? Isso não aguenta a minha cabeça. Ele também teria xingado e ameaçado de morte. O pai da vítima, de 59 anos, imagina. Ah, eu não tenho menina, filha, eu tenho filho, mas acho que deve ser doloridíssimo para um pai. Ver a filha apanhando de um marmanjo. É a sensação que a gente deve ter é querer quebrar o cara no pau, né? no porrete. Não é, Gilberto? Não é verdade? Só a pequena Alice, a nossa linda pequena Alice, ela cresce, a gente trata ela com o maior carinho, aí vem um marmanjão irresponsável aí e quer bater na menina. Ah, eu acho que o pai, para perder a cabeça, deve ser rápido, né? O pai de 59 anos informou que tentou ajudar, mas também foi ameaçado pelo filho que quebrou alguns itens dentro da casa. Após os fatos, o homem o colocou para fora de casa e ambos se esconderam dentro de um carro, na quadra de baixo da residência, onde ligaram para a polícia através do 9-0. Ainda segundo o boletim de ocorrência, devido ao suspeito estar muito alterado e não colaborar, foi necessário de uma pistola taser. Ah, é, o taser é aquele do choque, não é? Momento em que ele foi preso, e encaminhado para a unidade. Upa, do jardim. Na unidade foi examinado, medicado e liberado. Após a liberação, o homem foi encaminhado para a delegacia de polícia, onde permaneceu à disposição da justiça. Até o taser, taser é aquele que a gente vê nos filmes. O cara joga dá o choquinho, bum, cai. Que legal, hein? Ó, oh, não é por nada, mas o cara que bate mulher deveria ter uma lei. Não pode, né? não acho que eu nem posso falar isso. Mas deveria ter uma decisão. Você bateu com a mulher com cabo de vassoura, vai tomar uma surra de cabo de vassoura. Você deu um tapa na cara da mulher, vai lá tomar toma um tapa na cara do policial. Mas você chama aquele policial com o bracinho 16 por 20, <laughs> para o cara escutar a difusora sem antena. O cara dá no meio da, das orelhas desse. você pau, já escuta difusora de assis. É. Gente, deveria ser isso, batendo numa mulher, que, que coisa mais. Isso não entra na minha cabeça. Não entra na minha cabeça. Aí o cara bater com pedaço de pau, tá preso, vai responder e tomar que fique um bom tempo na cadeia. E tomara que seja muito bem recebido pela galera lá da cadeia, né? O pessoal já chega, o carcereiro já chega e assim, ó oh, pessoal, bateu com um cabo de vassoura da mulher. É, e a pessoa, o pessoal lá de dentro, hein? O João arranca toco, hein? É. Ele vai saber o que, que serve um cabo de vassoura. Vamos girar. Você está ouvindo o Jornal Hora da Notícia. Oh, aconteceu de tudo no final de semana. Aconteceu de tudo. Tudo, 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 tudo. Deixa eu ver aqui. Ai meu Deus do céu. Ah, deixa eu passar aqui. Isso. Ó! Oh, essa matéria. Essa, teve um cara que foi roubar a Ficar. Eu vou falar daqui a pouquinho eu tenho vídeo, hein, gente? Gente do céu. Mas antes eu vou falar de um cara que perdeu dois mil reais porque ele tinha duas tartarugas em casa. É, é real. Eu tenho imagem disso, né, Gilberto? Põe na tela. Cara, Deus do céu. Um homem de 59 anos foi autuado em 2 mil reais por manter jabuti em cativeiro. Isso em Dracena. Jabuti, você sabe o que é? É também conhecido internacionalmente como tartaruga. De acordo com a Polícia Ambiental, a equipe foi até uma residência no bairro Jardim, Vera Cruz, atender uma denúncia. De animal, elas aí, de Silvestre, animal silvestre mantido em cativeiro. O morador autorizou a entrada dos policiais e acompanhou a fiscalização. No quintal da casa foram encontrados quatro tartarugas mantidas em cativeiro. Eu me faço a pergunta: para que ter tartaruga? Mas tudo bem. Ainda conforme a polícia, o homem não possui autorização do órgão competente. Desta forma, foi lavrado um auto de infração. O morador vai ter que pagar dois mil reais por ter em cativeiro, espécie. De fauna silvestre. Os japutis foram devolvidos à natureza. Gente, tem uma tartaruga em casa. Eles são uns bichinhos estranhos, né? Olha o tamanho dessa grandona aqui. Você que tá no rádio comigo, nós estamos sendo três tartarugas. Serão quatro. uma As quatro aí. Parece que são filhotinhas, e outra maior, né, Gilberto? Mas tão feinhas essas tartaruga aí, não estão? Tomar um cuidadinho, o casquinho tá ruim mas eu fiquei sabe, teve um amigo meu que ele o cara pagou para ele um dinheiro e falou assim ó você vai cuidar de duas tartarugas mas você não pode deixar acontecer nada aí o cara chegou para ele e falou assim ó eu vou te dar mil reais para você cuidar durante uma semana de duas tartarugas Entregou para ele na segunda-feira as duas tartarugas chegou na sexta-feira e falou ó vim trazer o dinheiro aqui ó buscar as tartarugas e te pagar os mil reais aí o cara falou e, rapaz não deu certo não falou por quê? a ah, uma engravidou e outra fugiu a piada é velha. Mãe encaixou a notícia. Nunca vi. Isso. Mas, gente, do... segunda-feira da notícia de tartaruga, A produção tá demais. Vamos lá, vamos girar. Jornal, Hora da Notícia. Difusora e Assistir. Juntos pela informação. 7h32. Foi roubar cobre. Se deu mal. É isso, tá? Um homem elecalado. Ocultado em Assis segue sem identificação e seus pertences encontrados surpreendem. O homem que arrombou a grade da janela de ventilação da cabine de alta tensão do Parque de Exposições Jorge Alves de Oliveira em Assis, na noite de sexta-feira, carregava mochilas e sacolas, cujos objetos causaram estranheza nas pessoas que estiveram no local. Presta atenção. Com a chegada da polícia técnica, os pertences foram abertos. Havia latinhas de bebida e uma lona. Vidros de esmalte, celulares velhos, apetrechos para uso de drogas, um corote de cachaça. Tem a foto acho, dos pertences aí, não tem, Gilberto? Acho que o pessoal da produção não separou para gente, né? Mas tem é uma coisa maluca. Se a gente vai tentar mostrar. Dois livros, presta atenção, alô, minha audiência é do rádio e minha audiência é do portal Assis City. Esse homem que entrou, daqui a pouco eu vou mostrar certinho para você. Esse homem que entrou. Nessa caixa de energia. Ah, tá aí, vamos ver. Mostra a foto. Ah lá, ó. Você que está no rádio, tudo isso tava estava dentro da bolsa dele. Olha que loucura! Aí o que acontece? Dois livros chamaram a atenção. Um sobre a vida e milagres de Santa Clara. E outro de São José. Levantando questionamentos sobre a possível relação do homem com a religião. Está aí, ó, ó. Vida e glórias de São José, que ele lia, e o outro vida e milagres de santa clara ele carregava esses livros entre seus pertences não haviam documentos então portanto ainda não se acredita não tem identificação ele é moreno alto e magro e aparenta ter por volta de 30 anos e tem a tatuagem do símbolo do infinito em uma das pernas se você conhece um homem moreno alto magro que aparenta ter 30 anos de idade e tem uma tatuagem do símbolo do infinito hum, em uma das pernas. Entra em contato com a polícia. Após arrombar na cabine de alta tensão no parque Jorge Alves de Oliveira e sofrer uma descarga elétrica de quase 11 mil volts. Ó, gente. Jesus olhou e falou: Não vai agora. Porque onde já se viu você tomar uma descarga elétrica de uma cabine que gera 11 mil volts? Olha aí, eu tenho a imagem na cabine. Olha aí, ó. Dois entrarem em curto. Essas imagens são de dentro da cabine da FICAR. A gente tá, você que está no rádio, eu estou mostrando aí esse equipamento. Olha a roupa dele, ó, o sangue. Eu não vou, eu tenho as imagens, mas eu não vou mostrar a imagem dele. Eu tenho aqui, o pessoal da produção tem, mas a gente, depois de uma reunião, a gente achou melhor não mostrar. A imagem é muito forte, ele está todo queimado. Sabe quando descasca a pele? E ele ficou ali por um bom tempo. até... Ó, tá vendo a porta do fundo? Ele entrou, tá vendo? É uma, é uma casinha e aquela porta do fundo lá, se não me engano é vermelha, né, Gilberto? Ele arrombou lá, ó, e ele passou para aquele buraco, aquela fresta, Ela entrou ali. Pode ver as roupas, para você ver, ele ficou sem roupa. Pra você vê a, a, a situação que ele ficou ali. E ele tomou essa descarga. Isso gera 11 mil volts. Gente, não é uma tomadinha de 220 na sua casa que você já toma um um, um um choque aí. E o que acontece? Ele não morreu. Só que devido aos cuidados ele chegou aqui no hospital e a informação que nós temos é que ele foi transferido para o hospital de Bauru, que é negócio de queimados essas coisas aí. Porque só que a grande questão é que não tem identificação dele, não sabe quem é ele. Ele tem uma tatuagem infinita, o símbolo do infinito em uma das pernas, tá? Ele, a informação que a gente tem é que aqui em Assis ele precisou ser entubado. por causa da situação grave, 11 mil volts. Olha a roupa. Ele chegou a ser entubado. Tá? Ele foi levar. Ah, não é para Bauru, não. tá? A informação que me chega agora. O pessoal da produção está me ajudando aqui. Devido à gravidade dos ferimentos e queimaduras sofridas, ele foi transferido, escoltado. tá? Porque ele cometeu. Ele ia roubar cobre. Gente do céu. Roubar cobre, o que aconteceu? E aí, ele tomou essa voltagem. E aí, foi para hospital das clínicas da cidade de Marília. Cabine de alta tensão ali da FICAR. Olha o sangue. A imagem é muito forte. Eu vi a imagem, o pessoal da produção me mostrou a imagem dele. É muito forte. Ó, ele não morreu na hora porque ia demorar para encontrar, viu? Às vezes não porque caiu a energia da FICAR, o pessoal ia lá, né? Ele só descobriu que o cara tava lá porque caiu a energia da FICAR. E aí, o pessoal que cuida lá do parque de exposições foi lá ver o que, que era. Ó, vou falar um negócio para você. Deus olhou para ele e falou assim, agora você não vai, porque não já se viu o cara roubar cobre, fazer isso, tomar 11 mil e não morrer, e o pessoal corta, não está nem aí, né? Eles, antigamente tinha isso, é que a energia está trocando os cabos, estão mais grossos agora, mas antigamente a pessoa acordava, apertava o interruptor, não tinha energia na casa, a pessoa roubava o, o, o fio do poste de energia, chegava lá com alicate não e cortava, tinha alguns que tomavam até choque, então assim, então nem aí para roubar cobre. diz que cobre tem um valor muito grande. Eu não sei o valor do cobre, mas diz que o pessoal ganha dinheiro com essa história do cobre. É isso, tá bom? Vamos acompanhar o caso. Ninguém sabe quem é ele ainda, que ele não está conseguindo falar, ele não está discernindo as coisas, está muito mal, foi entubado, foi para Marília e com escolta da polícia. Vou dar um aviso para você. Tem muita gente que não escuta no rádio aí, molecada fazer dinheiro aí, né? Não faz isso, não. Isso aqui é um caso de exceção. Ele sobreviver foi um caso de exceção, que era para ele ter morrido. 11 mil votos. Fora sequelas que vão ficar ainda com esse rapaz. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis City. Juntos pela informação. Todo mundo ligado. Isabel Osório comigo. Vilma Maria. Bom dia, Jerônimo. A todos da Rádio Difusora. Lorival Elias está comigo. Ah, mandando um abraço para a sogra Célia Ana Rocha. Oi, bom dia. Florínia, você não falou a previsão do tempo. De Florínia, eu não falo, né? Vou começar a falar. Combinado? A partir de amanhã, Ana Rocha. Eu vou colocar aqui na minha lista. Amanhã já vou falar de Florínia. Hoje eu já errei tudo a abertura do jornal. se que não viu, vai, volta lá depois do vídeo. Errei a abertura do jornal, meu Deus do céu. Passa 200 anos de jornal e reabertura. Foi o que acontece. Valmir Ferreira de Lima, bom dia. Lucimar, bom dia. Érica Santos, bom dia. Abençoado seja o dia. Érica de e Tal. Grandes milagres. Valeu, Érica. Lúcia Corrêa, bom dia, meus amigos lindos da rádio. Fernanda Cardoso, bom dia. Rosmene Ramos, está aqui. Ah, enquanto os tontos vão para cá, cadeia, os grandes ficam de boa, diz a Lúcia. Ela está falando sobre o tráfico. Josi Congil, a Josi. Bom dia, Jerônimo. Bom dia, Josi. Ótima semana para todos nós. Sexta-feira, fiz bodas de casamento. E lógico que teve fotinha. Afinal, 22 anos de casados. E mais oito de namoro. Somando 30. Não poderia passar em branco. Nossa, 22 anos de casado e oito de namoro. Demorou oito, Eu demorei nove para casar. Está na tela? Ah, tem já foto. Oh, Ô, tá aí. Olha foto produzida, ela manda foto. Bodas de louça! Ai, que legal! 22 está escrito lá, ô é dedinho nervoso. 22 anos de casamento é bodas de louça. Ah, tem um buquê de rosas lá no fundo e tem a louça na frente. <laughs> Não uma descobri aqui. Gente, é a louça que tá ali, ó. E tá aí o casal. Parabéns! Ó, a gente tem que celebrar mesmo, tá o José Roberto, que é policial militar. Alegria do José Roberto! Que a bênção vem mais a noite, né? A Josi e José Roberto tá ali porque celebraram e comemoraram. Teve um buquê, ó, gastou um dinheirinho aí, hein? Um buquê de rosas vermelhas. E aí, filho. Oh, ó, a gente tem que celebrar mesmo o casamento, porque é assim, né? A pessoa tá separando demais. Briga muito e separa demais. Enquanto tem isso daí, José, tá certo em celebrar, tá aí sua foto. Valeu, Gilberto. Tá aí. Olha que legal. Parabéns aí ao casal, viu? 30 anos junto, hein? Demorou oito anos para casar. Eu demorei nove. Quase que chegou nos 10. Você casou em quanto tempo, Gilberto? Um ano? Ah, é verdade. Essa história eu vou contar. Você que está me ouvindo aqui, o Gilberto Vinícius, você sabe que eu conheci desde pequeno, eu sou padrinho desse casamento. Eu vou contar essa história. O Gilberto Vinícius fez uma festa de aniversário na casa dele, lógico que a gente conheceu, lógico, puxando o saco e tá, tal, me chamou para ir lá. Eu fui. Aí chegou lá, ele namorava a Bianca, que é a atual esposa dele. E eu não esqueço que eu estou lá sentado na área da casa dele, a festa foi na casa dele. Aí tá eu minha esposa, na época Juliana, né? Já era esposa, né? A gente já era casado, eu e a Ju, e a gente foi lá, eu falei: "Ju, vamos na casa do Gilberto, um menino novo que chegou na rádio, convidou a gente lá". Do nada eu conheci os pais do Gilberto. Que é, o pai dele também chama, teu pai chama Gilberto e a tua mãe a Viviane. Viviane. A mãe do Gilberto Viviane chegou na nossa mesa e sentou e falou: "Ô, gente, prazer em te conhecer", tal, tá, que legal, aí, eu falei, aí a Ju falou assim: "Ah, Gilberto vai casar logo, hein?". A mãe dele proferiu a seguinte frase: "O quê?" Meu filho casar? Mas jamais! Agora não é hora! Ele não faria isso nunca comigo! Sair de casa, me deixar aqui, eu que criei ele! Imagina, você faz aniversário em janeiro, né? Quando foi o seu casamento? Em setembro! <laughs> Dá para acreditar! Ela falou isso pra. Não foi? Do outro ano? Não, foi quase no mesmo ano! Vem, não, dedinho nervoso! Em um ano ele casou, gente. Eu não quis esquecer, eu vejo a mãe dele e falo, é boquinha, hein? Você devia ter ficado quieto lá atrás, hein? Ouviu? Ele, ela falou, o sentimento da mãe. E eu, eu fui padrinho do casamento. Deu uma geladeira, aquela que abre duas portas, Cássio. Arrependo de ter dado aquela geladeira. Devia ter dado um quadro, era mais barato. Aí acontece, eu fiquei lá no altar olhando para a cara da mãe dele, sentindo assim, de aquela cara assim: meu Deus, meu filho. Que isso que tá fazendo com a família, abandonando todo mundo. Por <laughs> isso que você tem que comemorar casamento. Isso, os filhos são ingratos. Eu falo para minha esposa, o Davi Luca lá, meu filho, já, já que alguém vai bater lá na porta, vai chamar o Davi Luca lá, eu quero ver. A mãe pula, as mães ficam doidas, né? Pensar que o filho vai casar. Chega outra lá, né? No lugar dela, toma o reinado dela, toda, toda, né? Aí ela se torna a mulher mais bonita da vida dele, leva ele embora e as mães ficam lá chupando dele em casa. E, o, e o, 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 o marido tem que aguentar, né? A mãe chorando. Mas essa do Gilberto é verdade. Ela sentou na minha mesa e falou: meu filho não casa. E em um ano tá estava casado. Morando, já morando junto. E a geladeira, tá funcionando ainda? Ah, beleza, hein? Gastei dinheiro ali. É, mas valeu a pena. É, mas o quadro era melhor. Ou uma tábua de passar roupa. Da próxima eu vou. Alguém me chamar para ser para dentro de casa, eu vou dar uma tábua de passar roupa. É mais barato, funciona mais. Ó, tá comigo aqui a Neuza Costa, Marina Roque. Bom dia, Jerônimo. De Cândido Mota. lá, Silva, bom dia, que triste. A Josi, bom dia. É o Josi, mas é o Paulo, que faz limpeza. Eu fiz uma cirurgia das varizes, mas correu tudo bem. Ô Paulo, melhoras para você, tá bom? Neuza Silveira tá aqui. Quaresma é caro os peixes. Ah, Neusa é verdade. Estamos em época de quaresma, né? Vende mais peixe. Verdade. Foi de rede. Ó, oh, a Neuza matou a charada. É verdade. Roberto dos Santos, o nome já diz, né? Ladrão, de tudo você pode esperar. Ô, oh, Roberto dos Santos. Tá aí, meu garoto. Duda tá aqui também. Cidinha e Lá lá. tilápia é ótimo. falar aqui. Roberto, Piau, tilápia Dourado. Os melhores, diz o Roberto dos Santos. A Claudinéia Santilli tá comigo aqui também. Ah! Se, teve o final de semana, teve o show do Gold Go Play, Gold, Go Play. Eu não conheço a banda, Gold Play, Gold, Go Play. Go Go Play. E o Gustavo Ron estava lá. Ele gravou um vídeo e mandou para a gente. Olha, Gold Play, não vai derrubar nosso vídeo, hein, no YouTube nem no Facebook. Olha aí, tem, tem som. Vamos ver. Olha o Paquitão! Olha, ele lá em Morumbi, São Paulo. Olha aí. Olha lá ele lá! o Gustavo Ronce, a Tarita do fundo lá. E a Luizinha lá, e o Paquitão tá demais. Gustavo Ronce, é da capital paulista, a Tarita, a esposa dele lá no fundo, olhando, tipo, você está gravando esse vídeo para quê? Não é para o meu bem. Não, fica tranquilo. Olha que coisa linda, hein? Diz que foi um sucesso esse show aí, né? Lá no estádio do Morumbi. Eu não vou falar. Eu fiquei sabendo, fiz uma pesquisa rápida, disse que cada ingresso para onde está o Paquitão aí, o Gustavo Ronce, custou três mil reais por cabeça, foi ele a Tarita 6 mil, depois vocês falam com o Gustavo Ross, né? <laughs> olha que imagem linda, isso foi em São Paulo. Olha diz que esse show foi marcante, olha a imagem aérea do Morumbi, que legal. Muitos assisenses foram para lá, né? O pessoal da região foi para lá, os jovens foram para lá e o Paquetão estava lá também. É, teve, lógico, que são vários preços, né? Tem o preço aí do campo que fica no gramado, aqui bancada alta, aqui bancada baixa, camarote, o paquitão que está aí ó, com pulseirinha, ó, Ai, paquitão, 3 mil por cabeça, 6 mil, fora do estacionamento, comida, foram uns 10 contas aí, não foi? Tá podendo? Ah, ganhei o ingresso. Quem enganar quem? Quem Gilberto falando que ganhou o ingresso? Ah. Que amigo é esse que dá dois ingressos de seis mil reais? Preciso... Gilberto, eu preciso de amigo assim na minha. Você tem amigo? Eu quero falar para você que está aqui comigo, não. Você tem um amigo que te dá dois ingressos valendo 6 mil reais? Ah, que amigo é esse, gente? Eu preciso de amigo assim. Atenção, meus amigos. Volta aqui para mim. Atenção, meus amigos. Eu preciso de amigos nesse padrão aí, que me dê ingressos de 6 mil reais, que me paguem contas caras, entendeu? Não ah, que de dor de cabeça. Que liga na hora que for um pneu, na hora que precisa. né? Acaba a gasolina do carro, igual a do Gilberto, tem que buscar. Né? É nessas coisas. Ah, oh, Gerônimo, tô ligando aqui para te chamar para um churrasco. Não tem. Ô, é, oh, Gerônimo, tô te dando um ingresso aqui de dois mil reais, cinco mil. Não, não tem. É só no nosso, como diria o locutor. Vira, vamos girar. O Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assis Juntos pela informação. 747, marca aí, 747. Motorista de São Paulo passam a ter 40% de desconto no pagamento de multas se não recorrerem na infração. Os motoristas de São Paulo vão poder quitar multas de trânsito aplicadas pelo Detran São Paulo com até 40% de desconto. A vantagem é oferecida a partir da adesão do governo de São Paulo a um sistema de notificação eletrônica. Para ter acesso à redução do valor, os condutores deverão reconhecer a infração e abrir infração, não é inflação, é infração. E abrir mão de apresentar defesa ou recurso à notificação. Quer dizer o quê? Tira a burocracia, paga, já resolve. Ah, mas eu vou recorrer, posso ganhar a multa. Perde o desconto de 40%. É assim, é uma escolha que você tem que fazer, tá bom? Deixa eu continuar aqui, o pessoal tá ligado, conectado com a gente. Ah, ah pessoal do YouTube, né? Deixa eu ver, Augusta Carvalho. Bom dia, Jerônimo, bom dia a todos. Está no Zap as fotos do aniversário da minha filha Débora. Deus abençoe. Ah, é verdade. Teve a Débora no final de semana. Ela mandou na sexta-feira para gente a foto, não é? Eu quero aproveitar, antes de falar da Débora, quero mandar um grande abraço para Carlos Henrique, da Santa Cecília. Encontrei com ele no supermercado. Ele perguntou: Jerônimo, você é o da Difusora? Eu falei: sou eu. Ele falou: oh, eu te escuto todo dia. Eu falei: que legal. Então, Carlos Henrique, da Santa Cecília. Quero mandar também um abraço para o Fernando e toda a família dele lá da Fernick, ali da Vireato Correia, né, perto do posto de saúde. Ele tem, ele é funcionário público municipal. Fernando tem a marcenaria Fernick. e diz que o, a pessoa que trabalha com ele liga o rádio lá e fica nos ouvindo. Então alô você que está com o Fernando aí na Fernick. alô Fernando, alô família do Fernando, todo mundo aí, obrigado, viu pela audiência e pelo carinho no rádio também. Agora eu vou falar da Débora. Tem imagem? A é imagem ou é foto. Aí que legal tá aí a Débora, 30 anos, e é a festa da Mini. ao ah, o chapéuzinho, ah, agora que eu vi o chapéuzinho estiloso. Chapéuzinho da Mini. Que legal, parabéns. Ah, toda a galera aí. A galera, a família aí. Deve estar Augusta Carvalho aí na foto. A Bia ali. <laughs> a Bia, achei a Bia. A Bia tá ali, ó, olhando de ladinho assim, ó. Todo mundo que legal! Toda a família tem mais foto? Débora, ó que bolo! Que bolo é esse! O Gilberto, tira a faixa aqui da, da tela a gente. É isso. Opa! Salgaditos! O que que é? Ah, você manda a foto, eu vou olhar. Bom, opa, salgadinhos, hein, Gilberto? Fiquei com vontade, hein? É bolo? Deixa eu ver esse bolo aí. Hum, morango, certeza. Mini, beleza, tem mais? Aí, a galera! oh que legal! Alegria! Chapeuzinho, ela tá de Chapeuzinho. Legal, Débora. Para... Opa, tem imagem também aí, ó. 30 anos, a alegria do menino vendo a, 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 a velhinha. É tentando assoprar. Vai assoprar atrás <laughs> minha ali. Assopra, assopra. isso. Tá aí, que legal. Parabéns, viu, família. Obrigado aí por sempre colaborar. E você que não mandou foto, você que não ah, mandou nada. Gente, que é isso? Seus ingratos, eu falo aniversário de vocês, você não está vendo? Família da Augusta Carvalho, manda. Todo mundo manda aí. A Bia estava lá. Oh, Bia, a Bia não perde um, você viu? A Bia acho que ela estava olhando para o bolo. Falou, eu quero meu pedaço. É isso. Bia, valeu. Olá Ferreira, bom dia, meu irmão. Daniela Venâncio, bom dia, Jerônimo. Tenha uma semana abençoada. Jair Gomes Ferreira, bom dia, Jerônimo. Manda um abraço pro meu pai, Lió. Ô, oh, Lió. Abraço. Tá comigo, eu tô quase indo embora já, gente. Idaí Justimiano. É pintado é bom, Jerônimo. <laughs> Diz o Idaí. Neuza Costa, Gilberto. Ah, é, Gilberto, me ferrei. Só como peixe de é melhor. Está escrito aqui, não sei o que aconteceu. sou de Barros, bom dia. Será que foi com a mão ou rede? Pintado é o mais caro. Ah, é, ó. Pintado é mais caro. A Marina Teixeira falou que gosta de tilápia. Tá vendo? O cara pegou todos os peixes lá vai vender para todo mundo. Maria Rosa Paz, bom dia. Neuza Costa. Ele é covarde, não se bate em mulher. Isso é verdade. Ah, falando sobre o cara. Vou beber água aqui no ar mesmo, cara. Aí. Boa. Todo peixe é bom. Boa semana os seis tudinhos a Fá Pereira. Marina Teixeira. Ei, tomou xarope de Ah, o xarope eu tomei. Mas eu não vou falar qual, porque não, não, o pessoal fala, ah, você escolheu tal xarope. Gente, eu fui com meu filho para o hospital sexta-feira. Meu filho nem na escola foi hoje. A alergia pegou todo mundo lá. Fizemos testes, testes. Né? A minha esposa está com uma leve gripinha também. A minha sogra, meu soco, derrubou. Derrubou, não tá legal. está o caquinho da viola, coitadinho. Tá, tá tristinho lá, né? E minha sogra, coitada, fico com um dosinha dela. Eu gosto de brincar, mas eu amo ela, é o meu sogro também. Os dois estão amoadinho lá, né? Estão aí. Mas eu, eu, eu tomei o xarope. Ó, não melhorei? <coughs> Alô, som. Eu acho que eu melhorei demais. Eu acho que o xarope ajudou. Obrigado, viu? Vocês que indicaram o xarope, eu não vou falar qual xarope eu comprei. Passei pelo médico, o médico falou: É esse aqui, Jerônimo? Toma esse aqui mesmo. Verdade, eu fui lá no médico, o médico falou: Esse aqui. Aí aproveitou, passou por consulta do mundo, fizemos os exames, não deu nada. Isso é bom demais, tá? Então eu quero agradecer você que passou o xarope. Marina, tomei o xarope sim. Eu não vou falar qual é, não pensava assim. ficar ah lá. Escolheu o xarope, tal, pensando em escolher o meu. Não, tomei o xarope, fica ali. E tô tomando remédio, ainda pode ver. Ainda tô um pouco afônico, mas tô beleza, beleza, né? E poeira comeu gostosinho em casa. Eu tô eu aluguei uma essa eu vou contar. Eu aluguei uma serra elétrica no final de semana. Ah, eu estou fazendo uma estante de ripado em casa. Aí eu falo, você não Jerônimo, você além disso também é né, marceneiro. Foi quando você não tem dinheiro você tem que ser tudo um pouco, né? Você assiste um vídeo no YouTube aqui, um vídeo lá, saiu gente. É, eu não vou mostrar a foto aqui porque eu não posso, né? É, eu não vou mostrar meu trabalho, minha obra de arte. Mas ficou bom, Gilberto. Mais ou menos, olha que sem vergonha. Não vai em casa na inauguração. Não vai. Tá vendo? Eu ia chamar os amigos, não vou chamar mais você. Caiu da lista. Ó, oh, então assim, fiz trabalho de marcenaria final de semana. A minha esposa fala: o que está acontecendo com esse homem? Terezinha Olimpe está aqui. Oi, Terezinha Claudinei dos Santos, bom dia, Jerônimo. E você todas as horas da notícia. Solange, a mãe manda um abraço para você, Jerônimo diz sobre os peixes questão de peixes muito caros todos o trabalho que o dono construiu o seu patrimônio ele vai vai um lá e leva falta de humanidade não sabe o que custou para o dono a mãe maria diz que todos os peixes são muito caros dona maria roubar o peixe hein Deus do céu, um peixe fritinho agora, hein? Júnior Oliveira, bom dia. Alessandro César de Palmital para o Mundo do Rio Paranapanema. Edivaldo Rodrigues, bom dia, Jerônimo. Já nas estradas, transporte de ambulância, Maracaí. Hoje, Marília, Hospital São Francisco. Ótima semana, abençoada a todos. Fala, Edivaldo. Edivaldo, não parem. É ambulância para cá, ambulância para cá, tá? Lá em, no Hospital São Francisco. Valeu pela audiência, irmão. Eliana Venâncio, bom dia, Jerônimo. Boa semana. Manda um oi para minha irmã. Irmão, Lucas de Prado e Daniela Venâncio, que te acompanham todos os dias. Alô, Lucas de Prado. Alô, Daniela Venâncio. Alô, Eliana Venâncio. Obrigado, viu, pelo carinho e obrigado pela audiência. Todo mundo ligado com a gente aí, tá? A Josi, bom dia, ótima semana para todos. Josi Gonçalves, Roberto dos Santos, certeza que uns 90% do corpo queimou queimou. O cara que entrou lá na FICAR. Kátia Fonseca, Janete Evangelista. Bom dia, Jerônimo. Toda a equipe. Gipasinato também está aqui. Fernanda Domingues manda um bom dia. Quem mais? Quem mais? Maria Hilda, Cristiane Pereira Couto, Valdemar Nonato, Doralice Soares, Conceição Marzola, Nilza Santos aqui também. Roberto dos Santos, melhor guarda. Vou guardar uma quantia assim para algo melhor. Ah, de gastar 6 mil, será que ele está falando do um convite? Mas ele, é, diz o Paquitão que ganhou os convites. Pô, 3 mil reais para você ver um evento é caro hein é para nós isso aqui não hein Alessandro César Jerônimo só lembra vamos ter festival de rock caramujo com a cantora em Palmital a Pite ah é verdade em Palmital vai ter o rock caramujo e sabe quem vai cantar Pite aquela cantora famosa ela vai estar em Palmital eu vou pegar depois todo o, o ah, os dados certinho para passar, tá bom? A Arcília está aqui comigo, bom dia, reapareci. Oi, Ercília, obrigado. Fábio espera comigo, Car Carlina também tá aqui, Luiz Henrique. Ô, oh, Luiz Henrique, bom dia, amigo, bom dia, doutor Luiz Henrique, é isso, dentista, manda um abraço para a esposa, para a filha, todo mundo. Luiz Henrique é parceiro das antigas, ele me conhece desde pequenininho, doutor, gente boa demais. Ah, Quem mais está com a gente aqui? Gustavo Ronce, ah lá meu Deus do céu, eu não tenho dinheiro para isso não, Paquitão. Eu ganhei esses dois ingressos de um aluno muito querido. Eu acho que não tem aluno. Eu acho que ele está falando só para desconf... o pessoal do Imposto de Renda no cima. Eu se sou... ó, oh, Cadê o cachorro? Põe a foto do cachorro. Ô, oh, Gustavo Ron, você para com essas coisas em São Paulo, senão nós vamos mandar o K9 Bruce indo atrás de você. O K9 Bruce não perde. Ele fica assim, ó. <laughs> olha aí. Gustavo Ron... Você verdadeiramente ganhou os dois ingressos do seu amigo, vou mandar o um Bruce na sua casa. Ó, oh, a carinha do Bruce. Tá louco para pegar um BO aí, ó. Ah, K9 Bruce. Polícia Militar e tá escrito na plaquinha do lado dele. Ações especiais. Então, para cair a casa, ah, Paquitão vem. Quer que eu, eu, eu. Ah, não, ganhei dois ingressos. Quem que, meu Deus do céu? Situação que está o Brasil, o cara dá dois ingressos, seis mil reais. <laughs> A Tarita, você que dizer, não, meu amor, eu ganhei esses dois ingressos aqui. seis mil reais, gente. Vida de personal é dura, viu, Olha lá, Tá se justificando. Quando o homem justifica demais lá, ó. Você tem amigo para te levar nesses lugares, gente? Eu não tá indo lá e lá, ó. Ele, a Tarita, com pulseirinha. A Tarita só no Instagram, lá no fundo lá. a ela tá sintonizando a difusora lá no fundo da Tarita. Ô, Tarita! Ah, amigo, seis mil reais. Não que eu quero né, causar discórdia, mas vou mandar o K9 pro você aí, Tarita. O K9 vai chegar aí, o Bruce. Olha, coisa linda, né, gente? Coisa linda, todo mundo falou bem. Ó, a Neuza tá aqui, é bom própolis. Eu tô tomando. Roberto Santos. Própolis queima, né? Carlina Oliveira, bom dia. Neusa, é bom peixe na telha. Delícia. Ah, o pessoal faz mesmo, com alumínio, né? Tele e alumínio. Vaní Aliceno, bom dia. Roberto, partiu para o a Verapite. Canta muito ela, hein, Roberto? tá? tendo no festa lá. José Aparecido Chape, boa semana para todos vocês. É isso, gente. Deixa eu ver. Ah, Augusta Carvalho. Ah, tá aqui. Augusta Carvalho escreveu. Antes Olavo Ferreira, bom dia. Daniela Venâncio, bom dia. Jerônimo. Jair Gomes, bom dia. Augusta Carvalho, a de branco sou eu. Augusta Carvalho, pequeno Joaquim, filho da Débora. Ah, põe a foto da família lá. Vamos ver, a ah, de, ah, de branco sou eu. Ah, de branco aqui no meio. É Augusta Carvalho. Então aqui está do lado a Débora, a Bia e a Augusta Carvalho. Legal. E a outra foto que é o menino é o pequeno Joaquim, filho da Débora. Aí, é o Joaquim. Boa, Joaquim. Legal, hein? Legal. Boa. Está aí a família, então tá explicada. Ela mandou a foto aí explicando. Gente, deu oito horas, tem que ir embora. Acabou. Jornal Hora da Notícia. Difusora e assistir Juntos pela informação. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência. Encerramos assim mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Obrigado, viu? Você que ficou com a gente por mais de uma hora junto, conectado, ligado aqui na Rádio Divusora e também no portal Assis City. juntos pela informação. Se Deus assim permitir, abençoar, amanhã, Sete horas da manhã. Estaremos firmes e fortes para mais uma edição do jornal A Hora da Notícia. Oh, eu não errei o final. Ah, eu errei a abertura. Hoje é o seu abertura, Coisa feia, né, Gilberto? Eu errei a abertura do jornal. Mas o encerramento você que agora, né? Você deixou fora do ar no vídeo, né? Ai tá vendo? <laughs> tá bom. Divide a rede. Pá, pá, pá. Pá, pá, pá. Dividida a rede, você fica agora com a programação da Rádio Difusora de Assis. Está chegando ele. Padre Pedro Henrique com a hora do Padre nove horas Marco Antônio Soares chega para agitar a sua manhã de segunda-feira ao meio dia estaremos juntos para mais uma edição que domina a cidade rotativa sonora gente eu estou no Rotativa sonora com Marco Antônio ao meio dia mas não pelo assist play cadê o assist play não pelo assist play eu estou pela Difusora, tá bom? Aqui ó, Rádio Difusora TV no Facebook no canal do YouTube, Difusora Assis. Dá uma moral pra gente, meio-dia. Tamo lá com o jornal ao vivo também. No fim da tarde, Ah, oh, meu Canhotinha de Ouro, hein? Canhotinha de Ouro falou pra mim, mandou um zap aqui, falou que ficou triste com o Gustavo Ronce, porque o Gustavo Ronce não chamou ele com um amigo para arrumar mais um ingresso, tá? E ele vai contar toda essa história hoje no 17ª Hora Revista Eletrônica de Informações, com muita informação e opinião, com o professor Ulisses, que tá triste, com o Gustavo Rons, paquetão, falou que não me levou para São Paulo para ver o Godplay. É isso? É isso. Então tá bom. Valeu demais, viu? Você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis região. Eu tô falando do portal Assis City. Ninguém ganha no clique do Assis City com mais de um milhão de views por mês. Valeu, gente. Até a próxima. Grande abraço e... Tchau, tchau.